Autoriza o árbitro, saída do Vitória. O primeiro toque na bola foi do André Lima. Vamos com Vitória e ABC a partir de agora. O ABC vem chegando lá do outro lado. Essa bola vem fechada aqui para a área. O Maxwell tá lá dentro. E o árbitro tá dando pênalti. Do Lucas em cima do Maxwell. É pênalti para o ABC. Fecim na cobrança do pênalti. Fernando Miguel vai pulando em cima da linha. Fecim! Sim, cobrança muito segura do pênalti, bateu no alto. Lá vem escanteio pro ABC, primeira trave, o Fernando Miguel tava nela. Vamos ver de novo a cobrança com veneno danado. Olha o gol. Igor Leite tava nela, ampliando no barradão num começo fulminante. 2 para o ABC, 0 para o Vitória. Brian soltou, que bonito o chapéu. Bela jogada, Nixon tá na área. Denilson, defesa do goleiro Edson. Jogadores do ABC estão reclamando de uma ajeitada do braço. E aí, Bruno Formiga? Eu não consegui perceber no ao vivo, nem nesse replay, toque nenhum. André Lima, bonito desvio pro Denilson, ajeitou, é o Lucas. Abertura boa, Nixon vem no fundo, já vem cruzamento, cabeçada do Denilson e a defesa do Edson. O Edson com boa parte do corpo em cima da linha. Vai na bola longa, tem lá o André Lima, escorando de cabeça, é grandalhão. Nixon bota no chão, Denilson, Nixon, conseguiu passar, Denilson pra fazer, Edson salva! Uma bola queima, opa, o Edson tava lá pra garantir. Cobrança autorizada, lá vem Nixon, Edson no canto! Cobrança do Brian, joga na área, Edson vem de soco, tem rebote do Nilton e ela vai por cima. Tudo isso valendo. O Edson veio tirar a bola da cabeça do André Lima, só que ele ficou longe do gol, ele ficou no meio do caminho. Autoriza Cláudio Francisco Lima e Silva. Começa o segundo tempo. Olha a roubada de bola, o Nixon tomou, o Neilton devolveu, Iago, gol! Do Vitória! Iago, quem sabe o início da reação, pode começar a partir de agora. Ficou muito mais pro Bruno Bispo, que falhou! Erivelton! Perdeu! Meu Deus do céu! Se a torcida do Vitória já tava pegando no pé do Bruno Bispo, hein? Neilton, Denilson caiu, pênalti! Pênalti em cima do Denilson! Neilton autorizado, lá vem Neilton com parada, com o pé direito, gol! Do Vitória! Neilton na cobrança de pênalti, ele conseguiu deslocar o Edson, bateu com frieza. André Lima, entrou na área, será que vem a virada? Bateu no Guedes, não vai sair, o Neilton não deixa, ele rola pro Brian, preparou, levantou, André Lima no travessão!
Vamos ver aquele lance outra vez. O André Lima cruza. O Guedes quase faz contra. Aí o Neilton alcança. O Brian levanta. O André Lima vai subir. No travessão seria virada, rubro-negra. Fernando Miguel está conversando com a defesa dele ali. Igor Leite com força, segunda trave de primeira. Salva Fernando Miguel, vai voltar para o Igor Leite, que bate reto para a lateral. Fernando Miguel embaixo do travessão para salvar. De novo, ó, em cima da linha. Vem mais Vitória, por baixo, vai passar, Neilton vem de trás, toquinho, gol! Do Vitória! Neilton pra virar o jogo! Que bola do William Correia, a defesa parou! O Neilton veio de trás, condição legal, muita frieza. Muita categoria para tocar por cima do Edson. Ares. O gás do Ares já está no fim, mas ele consegue cruzar. Marcelo Fernandes subiu. Todo mundo procurou. Gol! Para manter a liderança isolada, para manter a invencibilidade desse time que está em ótima fase, está tudo dando certo. Tem jogo ainda, Erivelton recua e é fim de jogo do Barradão. O ABC se mantém na liderança do grupo, se mantém invicto na Copa do Nordeste. Um jogo de 6 gols, de virada, de emoção, de gol nos acréscimos. 3 para o Vitória, 3 para o ABC. Em Nordeste, todo sábado, 11:30 da manhã.